Zero para o Milan, zero para o Brescia. Início de partida para você. Estamos com 2 minutos 10 segundos desse primeiro tempo. Está jogando ali o Ricardo. Voltava Brunetti. Tocando a bola, o jogador com o número 7, Sabal. Aí o Raj. Gramado perfeito, bonito, tudo em ordem. Zero para o Milan, zero para o Brescia. O árbitro reconheceu um erro de direito. Então deverá haver um novo jogo. Baresi. Tenta armar-se Marco Rossi. Opa. No detalhe ali pegou o Raj, hein? Foi o Tassotti. Você está ligando para o Show do Esporte, dando o seu palpite, a sua opinião. Milan, empate ou Brescia? Vai chegando o Milan. Vamos ver se sai o trio do Donadoni. Boa bola na boca do gol. Pegou bem, Cusin. Caiu bem e o boné não caiu da cabeça. Tem esse grande detalhe também. Reveja o lance aí. E a partida está paralisada para que seja atendido o jogador Raj. Queremos agradecer a todos aqueles que estiveram conosco em Santiago do Chile quando da partida São Paulo e Deportivo, a Universidade Católica, perdão. Torcedores do São Paulo que foram pela Estela Barros e que, aliás, esses torcedores já fizeram a sua reserva. Eles querem ir a Tóquio, quando teremos no dia 12 a partida final da Taça Intercontinental, Campeonato Mundial Interclubes. Uma torcida alegre, simpática, e que viu de perto a educação do povo chileno e do torcedor chileno. O Chile perdeu o campeonato, quer dizer, o seu representante, e os torcedores do São Paulo foram tratados com rosas. Impressionante, na saída do jogo foram aplaudidos, cumprimentados, abraçados. Que isso sirva de lição para nós, né? Queria ver se fosse o inverso. Se o jogo fosse em São Paulo, o Chile ganhasse, e os torcedores do Chile, número de 300, saísse por uma estreita porta, né? O que aconteceria? Corredor polonês. É, que era um corredor polonês, só que foram aplaudidos, abraçados. 5 minutos, 21 segundos, 0 para o Milan, 0 para o Brescia. Aqui o Milan 0 a 0. Já já vamos ouvir o Giovanni Bruno, que aliás é avô. Tem um netinho lindo, o Giovaninho. E agora é o seguinte, todo dia que ele chega em casa, ele já acorda o garoto, já conversa com o garoto. Só que ele chega em casa às 6 horas da manhã. Só ver se o neto vai se adaptar a essa nova faceta, né? Tudo bem, Giovanni? Bom dia, Luciano. Muitíssimo bem. Muito obrigado pelo seu carinho desse simpático público que nos assiste. É realmente algo muito fantástico na vida de cada um de nós. Bem sabe você que também é avô, transforma-se a nossa vida. E realmente chegando às 6 horas, tenho hoje um privilégio a mais, que tenho mais alguém que me espera. Embora tão pequeno já, é um pouco boêmio quanto o avô. Já viu, né? Só não vai torcer pro Napoli, né? Que do jeito que tá o Napoli... É, de fato, acho que a situação lá é um pouco difícil, Luciano. Mas falar em Napoli, realmente, nesse instante, queria aproveitar para agradecer esse carinho da Bandeirantes, e que quarta-feira é o Dia Nacional da Itália. Opa! Em que nós todos, imigrantes, da nossa gratidão de estar aqui junto com vocês e desse carinho que temos recebido durante todo esse tempo. E para que você já nos possa dar sempre esse privilégio
desse campeonato italiano tão fantástico também esse ano próximo. Se Deus quiser, estaremos junto com toda a colônia italiana e com aqueles que gostam do bom futebol, porque afinal de contas, o futebol italiano sempre nos reserva grandes espetáculos. Hoje, cobertura completa dos grandes clássicos aqui em São Paulo, Corinthians e São Paulo, lá no Rio de Janeiro, Flamengo e Botafogo. E o satélite tem um probleminha aí que parou tudo, hein? Voltou. Quando frisa a imagem assim, some o áudio, diz que é uma explosão solar. Você sabe que nós temos várias explosões solares, né? E quando acontece uma dessas aí, para tudo. Até o dia que o sol ficar realmente bravo. Isso daí é só um alerta. 0-0, Milan e Brescia. Bandeirantes, o canal do esporte. Tá encontrando o jogo Milan, hein? Vai embora, Rage. Batendo pro gol, pega o goleirão do Milan, Rossi. Tudo é uma questão de fase na vida, né? O Milan teve uma fase excepcional que dava tudo certo, mesmo às vezes não jogando tão bem, ganhava os jogos. Agora parece que a fase tá mudando, hein? Ricardo, esse é o Tassotti. Partindo para o campo de ataque na intermediária. Seria para ele a devolução do Donadoni. Marcou a falta quando o Costa Curta reclamava. O árbitro, que é o senhor Ângelo Amendolia, que é siciliano de Messina e vendedor de seguros, hein? 41 anos, um menino. Isso, tirou de lá. Jogador negro. O arremesso lateral para a equipe do Milan, que joga em casa e vai empatando. 0 Milan, 0 Brescia. Primeiro turno lá em Brescia, o Milan venceu por 1-0. Ricardo. Vamos ver a sobra, Donadoni. Sai, goleirão, sai, que tava lá o Papam, vinha ali atrás, saiu bem o jogador e o goleiro Cusim. Italiano. Sabal. Lançamento em profundidade, olha a cobertura feita pelo jogador Baresi. Colocando pela linha de lado, e o torcedor, não sei, deve ter torcido aí também do Brescia, porque quando os homens vão lá pro ataque, a torcida se levanta.
Pelo menos uma partezinha que tem aqui do lado direito. Zero a zero. Se tocar na direita, estava evitando a posição de impedimento do ponteiro Sabal. Foi evitar tanto impedimento que perdeu a posse de bola. Baresi. Veja o Reikard. Lentini. Descida por enquanto é boa do Milan. Vai bater. Oh! Fez todo o gesto bonito, papá. 15 milhões de dólares. Eu não quero dizer nada, mas eu acho que é muito dinheiro, viu? Zero a zero. Marco Rossi. O goleirão está adiantado, hein? Tiro de meta para o Milan. Bandeirantes, o canal do esporte. Por enquanto, o jogo morno, hein? Estamos com 13 minutos 45 segundos desse primeiro tempo. Opa, vamos ver se esquenta o jogo, vai. Um golzinho do Brescia ia animar bem, viu? Os torcedores da Inter, então, nossa senhora. Toca a bola, Brescia. 0 a 0. Saiu ali para receber o número 8. Domine, mas não deram a bola para ele. Agora que deram. E o Brescia vai se defendendo bem, vai saindo pela dominada. Já fustigou duas vezes a meta ali do Rossi. Do Brescia. Olha lá, tô falando que a torcida tá ali, firme e forte, hein? Costa Curta foi obrigado a uma meia bicicleta. Reikard. Nava. Campo intermediário defensivo do Milan. Grande Baresi. 0 a 0. Tá sorte. Hoje à tarde tem mais um jogo do Campeonato Norte-Americano. Aliás, tem dois jogos, não, um só. O Seattle pega de novo o Phoenix em casa. Tá 2-1 pro Phoenix na série. 2-0 para os Knicks. Ontem teve jogo Knicks e Chicago. Ganhou Chicago, né? Então tá 2-1. Ganhou Chicago. Em casa o Chicago dificilmente vai perder. Também se perder, perdeu o campeonato, né? Falta dura. Pegaram o pé do número 8 da equipe do Brescia, o jogador Domini. Ele é o capitão, hein? Bandeirantes, o canal do esporte. Mais uma vez o capitão do Brescia já está refeito, 0 a 0, vai partindo para o campo de ataque. 17 minutos desse primeiro tempo ao vivo para você.
esse resultado, além de interessar a cabeça da tabela, né, o Milan podendo ser campeão italiano, também tem muito interesse na rabeira. O Brescia é uma das equipes condenadas ao rebaixamento, quer dizer, ali no limiar do rebaixamento. Boa jogada de Costa Curta. Age. Estádio inteiro, porque as duas pontas da tabela são beneficiadas com os dois resultados que são anunciados nesse instante. O Milan está com o título na mão e o Brescia, com o resultado negativo da Fiorentina, também fica mais dentro do campeonato, né? Na sua divisão especial, na primeira divisão. Basquetebol brasileiro de muita tradição. Arma-se o Milan, Ricardo. Aí no pivô da intermediária. E o Capello ali gritando. Foi desviada pelo Marco Rossi, o arremesso lateral é para o Milan. 0 a 0 para você que vê na Bandeirantes ao vivo o campeonato italiano. Da sorte. Olha só, deixaram o Papão livre. Mas o goleirão Cozinho saiu bem. Baresi. Botou uma posse de bola a equipe do Milan, Ricard. Albertini. Meteu uma trivela pro Papin, mas quem dominou lá foi o Massaro. Ricard. Tudo errado, fácil para o goleiro Cozinho. Desses 85.847 lugares, nós temos de carnê 73.076 vendidos, hein? 90% da capacidade do estádio garantida com carnê. Só isso dá 2 milhões e 200 mil dólares para os cofres do Milan por jogo. O lançamento foi do Brunetti para o jogador Raggi.
No meio do caminho, o Domini pegou. Simão. Veja como a marcação é dura, difícil. A movimentação do jogador sem a bola é muito importante nesse lance. Coloca para fora Nava, recebendo os aplausos. O sol ali tá bom, hein? A temperatura deve estar gostosa, Milão. Pelo jeito que o pessoal está vestido, deve estar uns 20 graus. Por baixo. Mais uma falta. Falta para o Brescia. Você vê o detalhe do rosto dos jogadores do Brescia. São jogadores jovens, hein? Tirando o Dominic, que tem 32 anos. Já é de meia idade. Olha o cruzamento. Dois impedidos, hein? Tinham dois jogadores impedidos. Marcava o árbitro Bandeirantes, o canal do esporte. Tomada bonita no estádio San Siro, placar de 0 para o Milan, 0 para o Brescia, 23 minutos, 27 segundos deste primeiro tempo. Depois você tem São Paulo e 15 de novembro de Piracicaba pela Copa João Jorge Saad e depois Grécia e Brasil na Liga Mundial de Vôlei. Jogo que o Brasil pode se estabilizar ao vencer a Grécia. Interessante, há uns 2, 3 anos atrás você assistia um jogo do Campeonato Italiano, você ficava maravilhado, você dizia que coisa linda, que maravilha, um dia o futebol brasileiro. Hoje é o contrário, né? Hoje você assiste um jogo do Campeonato Paulista, futebol brasileiro, você fica maravilhado. Você vê um jogo do italiano, raramente você diz, isso é um grande jogo. Eu acho que a verdade tem que ser dita. O jogo não aconteceu nada até agora. E não é hoje só não, com exceção, com várias exceções, graças a Deus. Nós não tivemos esse ano aqueles jogos de ficarmos maravilhados, ir para casa, né? Não é assim não, hein? Você tem Maradona, você tem Careca, você tinha um time solto, um time bonito, né? Um time gostoso de ver. O futebol do Milan, tirando aquela fase áurea, é um futebol diferente. Não é um futebol também para espetáculo, não. É um futebol mais duro, um futebol mais... Não sei. Luciano, nesse segundo turno, as duas equipes que mais emocionaram na Itália foi a Inter e o Parma. Enquanto que o Milan joga muito desmotivado, parece um time sem ansia. Era um aguerrimento. No primeiro turno subiu uma ou duas partidas ótimas, mas no segundo turno, depois que aquele mago falou que ia cair numa decadência, de fato o Milan está muito ruim. Agora esse mago eu vou te contar. Ou ele secou a barbaridade ou ele enxergou, porque eu vou te dizer, hein? O mago disse que o Milan ia terminar quase no campeão. Foi ou não foi? Francesco Di Barba, o napolitano. Só podia ser também. Olha o cruzamento para a grande área, saiu bem o goleiro, falta, agora caiu tudo lá. Foi falta sim, falta em cima do goleirão, Cusin. Zero Milan, zero Brescia para você que acompanha o show do esporte.
Mas é um jogo que pode decidir o título Scudetto da temporada, hein? Por enquanto está decidindo, que esse 0-0 dá o título ao Milan. Uma vez que a Inter vai perdendo por 1-0 pro Parma. Marco Rossi. Bonometti. Virou negro. E vamos tocando que tá tudo bem. O 0-0 interessa para as duas equipes. Ponta Piovanelli que recuou. Dá uma olhada, quantos toques na bola está dando o Brecht e não passa da metade do campo. Piovanelli, 19 anos. Já já essa torcida que está fazendo festa vai começar a vaiar. Esse primeiro paga 25 dólares, incrível. Ah, não paga. Sobra, também não tem um jogador do Brecht. Um! O Baresi está começando com o Rossi. Rossi, pega que é sua, não pega que é tua. Tava ali, o Radichó estava ali. São Paulo pegar Sumila hoje ia ser uma festa, viu, amigo? Pobre Milan. Porque realmente a gente precisa tirar o chapéu, o time de São Paulo. É o que mais bem futebol joga, um time muito bem estruturado, é algo fantástico. Realmente, no momento, não tem nada parecido. Um detalhe, hein? Não é só o São Paulo, não. Se o Palmeiras pegar o Milan, também caçapa, viu? Tem esse grande detalhe também. Olha a bola tocada, olha só, saiu o goleirão quando estava lá dentro da grande área, o Radichó. O São Paulo, meu cara, fez em 102 dias, 53 jogos. Acho que é um recorde mundial que aconteceu no futebol do mundo. E uma forma que o São Paulo está jogando é assim. O próprio campeonato do Paulista é algo fantástico nesse final que estamos tendo. Ricardo, você vai acompanhar tudo do clássico Corinthians e São Paulo aqui na Bandeirantes. Dentro do Show do Esporte. Outra bola levantada e outra bola fora, hein? Tiro de meta para o Brescia. 31 minutos, Bandeirantes, o canal do esporte. Aí atrás está o Brescia, Brunetti. Obrigado, seu Giovanni. Cafezinho, porque quem está gripado... Se não tomar um negocinho quente, não fala. Agora, essa gripe, essa última gripe que pegou todos nós no Brasil, ela vai e volta com uma facilidade espantosa, não? Um negócio.
cruzamento do Milan, Dentini. Pela direita o Negro sai em diagonal, vamos ver aqui no comando, olha, sem bola está se mandando, isso, boa bola enfiada, hein? Rage. Acho que se o Brecht apertar um pouquinho, rapaz, acontece uma desgraça aí no estádio. Olha o cruzamento na boca do gol com a mão. Foi com a mão. Mas se o Brecht acreditar um pouquinho, porque o Milan está vindo... Olha só o rosto dos jogadores do Milan, Baresi, do lateral direito aí, o Tassotti. Lentini sai lá pela meia esquerda, marcado pelo número 7, o Sabal. Boa bola. Safa-se o Brecha. Você está ligando, tá fácil hoje para dar um prognóstico, hein? Pode cravar um empatezinho aí que tem tudo, hein? Milan empate ou Brecha? Valeu Nava para receber, não recebeu. Papam. E a chegada do jogador Brunetti. Mas coisa feia, hein? Arremesso lateral para o time do Milan. 0 Milan. 0 para o Brescia. O jogo tá ruim, até o caracteres entra errado. Tá todo mundo uma indolência. Parece que está pintando um bom momento para o time da casa. 24 horas, tem o Lentini. Olha o cruzamento. Ah, foi falta. Eleger o jogador mais simpático na opinião do povo. Deixa eu terminar isso daí. Olha só o centroavantão lá, hein? Lá do Chiolo. Quase, hein? Estou para a esquerda.
Mas viu, senhor Elias, viu, Dona Simone, meu querido Flávio, que se terminar o campeonato italiano, nós vamos ficar o dia inteiro hoje aqui elegendo qual é o jogador mais simpático na opinião do público. Mais simpático. Não é bonito. Não, do Brasil. Do Brasil, do Brasil. Não é bonito, né? Simpático. É simpático, inclusive, é aquele que se dá bem com a imprensa, que atende os torcedores que pedem autógrafo. Isso, legal. Gostei. Ela foi tocada pelo italiano, hein? Pelo italiano são os dois, mas foi tocada pelo jogador do Milan. Costa Curta. É que o centroavante, ele não é italiano. Tá certo, tá treinando bem. Mas quem não sabe, fala, ô, Luciano, ficou louco, os dois são italianos. Lentini. Bom cruzamento do Lentini. Só que do lado de cá não tinha ninguém. A bola sai. Tiro de meta para o Brecht. Para. Escreve pra mim aqui, tá? Você não pode ficar dando palpite. Ele queria botar um de cada um dele pra ver como facilita, é que eles são. É, eu sei, eu tô entendendo o que ele quer fazer. Esse é o garotão, ele ajuda. Tá lá na PCA bonito, representando a nossa equipe de esportes. Aliás, queria agradecer os críticos de arte pelo quarto prêmio destinado ao show do esporte, equipe de esportes da Rede Bandeirantes. A gente faz com muito carinho, com muito amor, isso daqui é uma família. E aliás, quando eu brinco muito com o Elias Júnior, diz que a gente só brinca com quem a gente gosta, né? É porque realmente tenho o Elias Júnior como um filho. E adoro, como eu digo, adoro o menino. Principalmente quando ele fala essas coisas muito engraçadas, eu acho ótimo. Esse é uma família. Tá 0-0. Vamos ver minha esquerda. O Raji é o único que está tentando alguma coisa. Operação do Milan. 40 minutos do primeiro tempo, faltando 5 para o encerramento. Vamos ver se agora o Milan faz um golzinho para alegrar. O zagueirão quase faz. Meteu pela linha de fundo o escanteio. Foi o jogador Brunetti. Tem a impressão que foi o Brunetti. Exatamente. O escanteio do jogo. Esse está marcando exatamente. O Papão é o Brunetti, que tem um cabelinho e tudo, parece cabelo de índio. Corte, né? Donadoni cobrou. E mal. Vamos sair nesse contra-ataque, meu filho. Vamos sair nesse contra-ataque. Vamos fazer um gol no Milan. Vai ficar engraçado. Hey, cara. A Inter vai perdendo. O Milan vai empatando. O Milan está com a mão no título, hein? Bandeirantes, o canal do esporte. Aliás, o cara a cara hoje está sensacional. Cara a cara duplo. Vale a pena você acompanhar com a Gabi. O Frota e o Gozola dão um show. Vale a pena mesmo, hein? Ô, Brecht. Se passa essa bola, cidadão. Começa a sacar um pouquinho, vai. Ricardo. Tem a impressão que o segundo tempo vai ser diferente. A Inter vai empatar, vai mudar, vai pegar fogo nesse jogo. Não é possível 90 minutos nesse marasmo. Se bem que melhorou um pouquinho agora, hein? Deu falta ali atrás. O juiz apitou. Sr. Angel.
andar da carruagem, porque o Phoenix quebrou a vantagem que o Seattle tinha, né? Ganhando na sexta-feira lá dentro. Quer dizer, se hoje ganhar de novo, já viu que vai decidir em Phoenix. Milan e Brescia. O resultado vai dando o título ao Milan. A Inter está perdendo para o Parma 1-0. Donadoni, pela direita. Vamos ver se o Donadoni faz alguma jogada inteligente. Grande lance, por sinal. Grande lance. Vai bater pro gol, pega bem no canto esquerdo, o goleirão cozinha. Vou dizer uma coisa, aos 44 minutos do primeiro tempo, uma bela jogada do ataque do Napoli. Quando o Papin, 15 milhões de dólares, chutou. Você vai dizer hoje, na sua opinião, qual é o jogador mais simpático do Brasil, hein? Vai preparando aí. Cabeça. Tem jogador da Portuguesa, tem jogador do Palmeiras, tem jogador do Flamengo, Júnior, jogador do... Tô citando aqui. Senão ele ajuda, vai xalém, mas não pode, não pode. Cruzeiro, Atlético, Grêmio. 1 minuto e 15, além do tempo regulamentar, 0 Brescia, 0 Milan. Marco Rossi. Marco Rossi, tem o Marco Rossi. Nossa senhora, é chamada pisada na bola. Pisou na bola, fez o corta-luz errado, depois viu que estava impedido o jogador Raj e deu ele. Olha o tiro, craque defesa do goleiro, largou. Foi uma bomba, uma bomba. Tenho a impressão que foi exatamente o Lentini. Rasante pegando no canto esquerdo. Foi. Lentini, rapaz. Falamos tanto dele que ele veio e falou: ah, esses vão ver como é que bate a bola. Olha só o chute rasante. O goleirão foi perfeito. Grande defesa de cozinha. Terminou o primeiro tempo no estádio San Siro,
ao vivo, 0 para o Milan. 45 minutos para a gente conhecer o novo campeão da temporada 92-93 do Campeonato Italiano de Futebol, ao vivo pela Bandeirantes. Todos os domingos, criando esse hábito gostoso da gente começar amanhã de domingo juntos. Domingo eu brinquei, foi feito para trabalhar para nós, mas evidentemente é com muito carinho, porque nós estamos ao seu lado e você sempre está ao lado dos seus familiares. Isso que é mais gostoso, seus amigos, do clube. E vendo o Campeonato Italiano, tomando seus aperitivos, tomando umas e outras, às vezes mais as outras do que umas, mas tudo bem. Vamos ver o Ricardo. Como disse o Eli, eu acho que o jogo no segundo tempo vai ser outro. Também acho. Ainda mais com a entrada do Gullit. Gol. Eu gosto do Silvio, que ele fica com canetinha aqui, ouvindo a Itália. Está conferindo os resultados, já já ele traz para os amigos de todo o Brasil. Boa bola tocada para a grande área. Saiu o tiro. À esquerda, quem vinha de trás, o Albertini. Tiro de meta para o Brescia. Esse número 6 aí que estava indicando a posição é exatamente o jogador Bonometti. No deu no Seattle. Que beleza. Mais uma que eu vou jantar hoje, então. Tá bom. Tá legal. Minutos 34 segundos, 0 Milan, 0 Brescia. As pombinhas ali. Bola pela linha de lado, arremesso que favorece a representação da Brescia. Fera, Lentini, a bola saiu, arremesso lateral para o Brescia. Daqui a pouquinho você vai ligar dizendo qual é o jogador mais simpático na sua opinião. Aquele que se relaciona melhor com a torcida, com a imprensa, com os próprios companheiros. Enfim, jogador simpaticão. O Lentini foi considerado um antipático. Aliás, eu não perguntei, e quem é o simpático da Itália? Arma-se a equipe do Milan, costa curta. Lateralmente a Tassotti. Falta. Dentro do campo ofensivo do Milan, 0 a 0, vai passando o tempo, 4 minutos e 30, o Milan está perto do título.
Martini do lado esquerdo. Bom cruzamento. Olha a sobra. Dois jogadores estavam em cima do Donadoni. Melhor o jogo no segundo tempo. Não tenha dúvida. O Milan tinha que vir por tudo ou nada. Mesmo porque está beneficiado com o resultado lá da Inter. Dá mais cabeça, né? Já sabe que é campeão com esse 0-0. Rage. Não adianta prender, meu filho. Vai perder essa bola, hein? Mas ele é bom jogador. Bateu pro gol, mal. Bandeirantes, o canal do esporte. São as emoções do italiano. Logo após, teremos Roland Garros para você. O tênis internacional que você vê com exclusividade na Bandeirantes. O circuito internacional com os maiores torneios do mundo. Donadoni. Fala, Elia. Que beleza, hein? Tá na hora mesmo. O Golit vai ser lançado. Tá aí. Que bola de perna esquerda pro Lentini. Afasta de cabeça, bem colocado. O jogador Marco Rossi. Cobrado escanteio. O Milan quer o gol que dá o título. Título com gol é outra coisa, hein? Se sair o gol, é gol do título, hein? Vamos ver dentro da grande área. 0 Milan, 0 Brescia. E o Milan veio realmente com mais determinação, com muito mais vontade na boca do gol. Quem tocou foi o Papin. Cobrado escanteio, saiu o goleirão, deu de muquetaço para fora da grande área. Virou Brunetti. Minuto 59 segundos do segundo tempo, 0-0, Milan em Brescia. Vai perdendo a Inter, 1-0, Parma. Às 4:30 da tarde para você, fã da NBA. Direto de Phoenix, aliás, de Seattle e Phoenix. A série está 2-1 para o Phoenix. Portanto, se ganhar hoje lá dentro, estabelecemos um 3-1 e aí vai decidir em casa. É uma grande chance, porque ele é juntos que vai torcer pro Seattle. Vamos ver. Opa, mais um apito falta ali. Quando o Lentini tomava, ia diretaço pra grande área. Papin. Bandeirantes, o canal do esporte. Brecha no ataque. Está jogando ali na entrada da grande área, Albertini, como um cabeça de área.
Aliás, quando você diz brecha no ataque, é um superlativo, né? É. E só tem o Raduchoy ali na frente. Moral, né? Tem que dar moral pro time. Tempo 10 e 10. O Violentini. Vai que dá, meu filho. Isso. Dois na marcação do Lentini. Cruzamento é bom. Saiu o goleirão. Cusin. De graça, hein? O Giovanelli. Giovanelli tá sempre jogando ali naquele meiozinho ali. A torcida do Milan, ela não tá nem preocupada com o jogo mais. Estão cantando. Não quer nem saber. Foi falta. Puxou a camisa do jogador ali, do Sete Sabal. Albertini. Vai embora Tassotti. Bom lance, Donadoni. Escanteio para o Milan cobrar pelo lado direito. Enjoado, hein? Bateu ali de trivela para bater escanteio, você viu? No cruzamento, Toquinho essa madrugada cravou o Paulinho da Viola, 4-1, é o novo campeão, quer dizer, e ele pode ser desafiado a cada 3 meses. Chamar o Donadoni. O Jô Soares já disse que vai pegar o Toquinho, o primeiro que tá na fila, pra... não sabia que o Jô jogava sinuca, disse que joga barbaridade. Agora imagina aguentar o Toquinho agora, não? Antes dele ganhar já tava duro. Lentini. Costa curta, 0 Milan, 0 Brescia. Vem aí pra você o inverno quente, hein? Pra você que vai passar suas férias no mês de julho na cidade belíssima de Campos de Jordão, lá no Tênis Clube, Paulo Ferreira armou. Olha, um presente pra você. Tem até patinação no gelo. Grandes shows, Lobão, Ivan Lins, nosso Jorge Benjó. A nossa programação do show da tarde, muito esporte, muito charme. Vai ter a Gata Inverno. Estão discutindo se a Gata Inverno desfila com ou sem agasalho. O sem agasalho parece que está ganhando de 10 a 0 na votação. Mesmo no inverno, 8 graus, 7 graus, os negros não perdoam.
Olha o Brecha, grande bola enfiada pro Raji. Isso, Raji, para, levanta a cabeça, vê se cruza. Que finta linda, linda, linda. Cruzou, escanteio pro Brecha. Cobrança. Goleiro, saiu bem. Rossi. Todo o time do Brecha estava aqui. Quer dizer, se o Milan descer rapidinho, vai pegar tudo no mano a mano, hein? Vamos lá, Lentini. Já não pega mais. Donadoni. Zero Milan, zero Brecha. Atrás. Falta pra cartão, hein? Essa jogada do Donadoni foi boa. Foi falta pra cartão. Olha lá. 16 minutos 30 segundos, segundo tempo, 0-0. Olha o bonézinho, rapaz. Eu não sei como é que o goleiro pode jogar com boné, sinceramente. Primeiro que o sol já foi embora faz tempo, olha lá. Tem, é só aqui embaixo. Eu acho que atrapalha, não sei. Marcação em cima do Papin. Só tem jogador do Milan. Está perto do título, 17 minutos, 30 segundos, 0-0. A Inter vai perdendo para o Parma, 1-0. Donadoni. De novo. Raducciol. Podia ir embora, hein? Gol. Diniz de 2, Ancona, 0, gol do Calhoun. O Diniz se garantindo aí na Série A. Papin. Ele e o zagueirão dele lá. Brunetti. Bandeirantes, o canal do esporte. Queria lembrar os amigos que daqui a pouquinho você de todo o Brasil vai dar a sua opinião. Qual é o jogador mais simpático do futebol brasileiro? Zero, permanece. Jogão esse Lazio e Nápoles, 7 gols, 4-3. Donadoni, Donadoni, ele cisca nas duas pontas. Bom cruzamento pro Gullit. Papin. Luta Gullit, mas a bola sai pela linha de fundo. Agora o Gullit é uma outra cabeça. Né? Você viu que ele procurou o Papin dentro da grande área.
faria ele, né? Eu dava o prêmio de melhor jogador hoje, Dona Doni. Tá correndo o campo todo, se deslocando, chamando para si a responsabilidade e a armação. Permanece 0-0, 21 minutos 30 segundos do segundo tempo. Raikkonen. Lentini, o último homem lá na sobra, botou pela linha de lado, Brunetti. Arremesso Milan. Nesta terça-feira, na faixa nobre, vamos ver de novo como está o todo duro. O gerente será pernambucano, direto do Geraldão, ao vivo para você. Tem gente levando fé no todo duro, dizendo que ele vai ser campeão sul-americano. Aliás, campeão sul-americano já é, que vai chegar entre os 10 do ranking. Raikkonen. Albertini. Até o Albertini está se mandando. Ficou no meio de três. Velocidade do ponteiro Sabal. Hadji. Chegou Brecha. Para variar, número 10, Rage. Aí tá cansado, né? Também só ele vai, só ele pega. Arremesso lateral para o Brecha.
Aí o goleirão. Aliás, quem tentou fazer isso não deu sorte, foi o... meu querido presidente, quando tentou trazer o Sócrates. Carlão, Carlos Vaquiano. Ele tinha cabeça boa. Virou Baresi. 0 Milan, 0 Brescia. 27 minutos do segundo tempo. O Milan está pertinho do título. O Milan está a 16 minutos, 17 minutos do título. 13º título da sua história. O Milan se igualará à Inter, que também tem 13. Olha o Ricardo, Papin. Gullit estava lá esperando sem bola pela meia direita. Chegou Lentini. 29 minutos, só faltam 16. Você vê que o próprio Milan não tem mais pressa, porque esse 0-0 dá o título. A Inter perde por 1-0 para o Parma. Toca você aqui, toca um pouquinho lá e vamos nós. Lentini. Faltam 15 minutos. Está um detalhe que a gente tem que observar com relação ao campeonato turno e retorno. Todo mundo fala, ah, queremos um campeonato turno e retorno. Ok, ok. É válido. E a tese é válida. A gente tem que discuti-la. Agora, o que está sendo visto hoje aí é porque turno e retorno. Então o Milan está jogando pelo regulamento também. Ué, ele conquistou um número de pontos suficientes que lhe deram essa vantagem. Tem esse lado, tem que ser analisado. Mas não tem a final do campeonato. Se é a final, os dois times não estão jogando desse jeito. Então, se tem justiça de um lado, às vezes tem a injustiça do outro lado. É difícil, meu amigo.
entrando Erânio para fechar mais o meio de campo ainda. É brincadeira, não? Ele tira o Lentini e põe o Erânio. Faltando 14 minutos, jogando em casa. A torcida está com as bandeiras comemorando o título. Mudar a perguntinha, Elias Júnior, porque tá na cara o que vai dar, né? Você tem alguma dúvida ainda que vai surgir alguma coisa? Tô louco para ver as primeiras indicações, mas não vão falar nada, viu, Elias? Vamos ficar na moita. Porque senão aí penso que votar nele dá mais. Não, vamos ficar quieto. Exatamente. Mas eu me coloco na posição, por exemplo, agora do Neto, né? Que deve estar vendo esse jogo aqui, porque todo mundo vê o campeonato italiano, que faz parte até do hábito da concentração antes do almoço e tal. O Neto falava, quanta gente vai votar em mim, né? Aí tem familiar, né? Por exemplo, Raí, Mila. Tá bom, a gente não fala nada. Até o final do programa manteremos sob sigilo absoluto. É uma troca de ideias. Tá vendo aí um bate-bola dos jogadores do Milan, estão fazendo dois toques. Enquanto a torcida milanesa comemora o título de campeão da temporada 92-93. Uma vez que a Inter perde por 1-0 para o Parma, e esse resultado dá matematicamente a condição de campeão da temporada. Agora podia presentear essa torcida com um golzinho, pelo menos, né? Olha o tiro aí, gol! Gol de Albertini!
numa bomba de fora da grande área, pegando o canto direito do goleiro Cusim. Albertini, tinha que ser um distraído lá de trás, que veio à frente, um cabeça de área, e faz o gol do Milan. O gol que dá um título, um sabor especial ao título. Olha só, Albertini, fora da grande área. Foi indefensável na marca dos 37 minutos do segundo tempo. Coisa. E olha só, o centroavante pode empatar, defendeu com a perna direita com o goleiro Rossi. Foi exatamente o centroavante Raduchol. Quase empata o jogo logo após a marcação do gol feito por Albertini. E vai embora de novo, hein? Vai embora de novo. É o zagueirão, invadiu, bateu, gol! Brecha Brunetti, empata o jogo em San Siro. Que raça do rapaz! Aos 38 minutos põe fogo no jogo Brunetti. Olha como ele foi para cima do Baresi, fintou o Baresi e bateu cruzado no canto do goleiro. Quer dizer, o goleiro veio pro canto de cá no meio do gol. 1-1. Aí o Milan, 1-1, de repente todo mundo acordou no estádio. Agora, foi um tiro despretensioso do jogador Albertini. Quando digo despretensioso, ele bateu para fazer o gol. Mas ninguém esperava que surgisse um torpedo daquele. Aí o Brecha, 39 minutos 30 segundos, faltando 5:30, 1-1. Se a pessoa, um amigo nosso está vendo o jogo, ele saiu para comprar um pedacinho de pão, para comprar um... E voltou, falou, agora está 1-1, estava 0-0 faz 5 minutos. E olha lá. Negro. Passa pelo Raji. Raikar. Donadoni. Um Milan, um Brecha. Vamos entrar nos 5 minutos derradeiros. Resultado que garante ao Milan o título da temporada 92-93. 2-0 Parma frente à Inter. Lateral esquerdo, Nava. Voltou tudo do jeito que estava, né? Toquezinho para cá, para lá. De repente eles ficaram 5 minutos fora de órbita, fora da realidade, e jogaram o futebol.
Baresi ali abriu os braços. Ele que é o capitão do time do Milan e parece que estava chamando a atenção do jogador. Vamos mandar um pouquinho primeiro no campo, né? Que vocês estão tocando a bola aqui muito perto. 1-1. E a bola recuada para o goleiro Rossi. Tô curioso, o Elias Júnior fica lá perto das nossas recepcionistas, então ele fica olhando tudo que está chegando de palpite, de... Não é palpite, agora é uma eleição, qual é o jogador mais simpático para você? E ele fica sabendo das coisas, eu não fico sabendo, eu fico curioso, mas não vou perguntar. Não, não quero. Mas você está satisfeito com o resultado que está acontecendo aí embaixo, Elias? Tá, né? Sinal que tem muita gente simpática, né? Ainda bem, graças a Deus. No domingo que vem nós vamos eleger o mais antipático. Ah, pô, lógico. Ué, se tem o simpático, tem o antipático. Mas não, vamos ficar quieto. Vamos... Exatamente. Mas eu me coloco na posição, por exemplo, agora do Neto, né? Que deve estar vendo esse jogo aqui, porque todo mundo vê o campeonato italiano, que faz parte até do ar, e fica tudo igual. Aí é que eu digo que os jogadores dão motivos para que às vezes a crônica especializada diga que há marmelada. Um pouquinho engraçado, né? De repente o Albertini, de lá de fora, mandou um pombo sem asa, fez 1-0. Os negros desceram e empataram o jogo. Pois é. Mas numa velocidade, houve um desespero de causa e... O Milan, campeão da temporada 1992-93. Aí a comemoração do título, uma comemoração meio xoxa por parte dos jogadores. É que eles têm que se abraçar realmente. É claro, foi uma bela campanha, existe o mérito, mas no final do campeonato o Milan foi uma caricatura. Aliás, aquele pano, aquela bandeira enorme, isso, retrata exatamente o que foi o Milan depois de uma etapa do campeonato italiano. Foi...